Costa. Para quem já conhece o canal, eu sou instrutor de armamento de tiro e segurança privada. Também sou reservista do Exército Brasileiro, onde servi por 4 anos no quartel de artilharia antiaérea em Praia Grande. Eu era pertencente ao pelotão de operações especiais dessa referida unidade, né? Dispensando as apresentações, hoje eu venho trazer um assunto novo pro pessoal, 2017, vários projetos novos, cursos novos, e eu quero apresentar um lugar que eu estou trabalhando aqui para vocês, que é o Airsoft Pro Arena. Se localiza em São José do Rio Preto, tá? No Avenida Plaza Shopping, aqui em São José do Rio Preto, ponto bem conhecido, ponto comercial, aí o pessoal vem direto, ponto turístico. Eu queria dar uma mostrada para vocês. Essa aqui é uma das armas que a gente utiliza aqui, elétrica, é uma UMP calibre 45, né? Seria, né? É uma réplica aí praticamente idêntica. E aqui é onde a gente faz os jogos, aluga equipamento, vai ter curso. Inclusive 5 de fevereiro agora vai ter um curso meu, tá? É um treinamento tático, na verdade, é um dia de treinamento tático, a gente vai ensinar progressão, vai ensinar várias coisas. Me acompanha aqui que a gente está fazendo a arena ali, só o pessoal ver. Vai dar para ver direito aí pela imagem que tem uma tela aqui na frente. Mas outro dia eu vou fazer uma outra filmagem mostrando melhor a arena. Pode vir, tanto com carinho. Tá dando pra ver a arena ali? Pode chegar mais perto, chega perto da tela, pessoal, ver. Aqui, pessoal, é tudo temático, tá? Tô mostrando porque já fechou a arena. Ali amarelo é uma casinha de hot dog, mostra aqui cinza aqui, ó. Aqui é uma cadeia, tem cela, tem arame farpado. Lá pro meio tem uma borracharia lá dentro. Eu vou fazer um corte, vou mostrar lá dentro pra vocês verem. Pra vocês, agora eu vou mostrando um pouco da arena melhor. Tentei mostrar pela tela lá, mas aqui vai ficar bem melhor. Vamos aqui pra vocês verem a cadeia. Filma aqui. Plaquinha ali, ó. Osama Jail. A arena, pessoal, é gigante, que dá pra fazer várias coisas. Vamos ver a borracharia ali, ó. Dá pra fazer caminhada, progressão tática, tranquilo. Parar, treinamento policial, treinamento militar. Perfeito, pessoal, perfeito. Aqui é uma simulação de borracharia. Vamos aqui pro pessoal ver aqui, ó. Jihad Street, para lembrar aí o pessoal que gosta de acompanhar os atentados terroristas, gosta de acompanhar sobre o Estado Islâmico, as guerras que acontecem lá no Oriente Médio. Então, para simular uma rua aqui lá do Oriente Médio, aí, ó, Jihad Street. Aqui é uma barraquinha de hot dog para simular uma cidade normal. Esse pedaço aqui é uma área que ainda está em construção, que vai ser Chernobyl. A gente vai colocar vários tonéis, vamos colocar a parte ali de não entre, perigo de morte, etc. Ali ainda está terminando. Aqui é um sofá onde geralmente a gente implanta a bomba, faz missão de bomba, de resgate. Então tem várias coisas. Dá uma filmada lá na panorâmica. Lá pro fundo tem uma favelinha, tem um local lá, tem várias coisas. Vamos dar uma olhada aqui rapidinho, só ver. Aí, como eu falei, ela tem uma favelinha, tem outras casinhas lá pro fundo, tem vários locais para se barricar. Pessoal, espero que vocês tenham gostado aí. Acompanhe no canal, continue curtindo. Se você não é inscrito, vai ter muito vídeo de Airsoft ainda, vai ter muito conteúdo. Vou filmar o curso do dia 5 de fevereiro para vocês verem. Vai ter progressão tática, vai ter passada larga, a forma correta de caminhar, vai ter noções de CQB, vai ter noções de empunhadura nova de arma, que não, a gente está usando agora outro tipo de empunhadura de arma. A gente empunha arma assim, parecido com a empunhadura de pistola, para dar mais controle do armamento durante operações. A gente vai ensinar tudo isso aí. Você que é policial, que é agente de segurança privada, trabalha com segurança ou que gosta de arma ou de airsoft, pode me procurar, me chama no meu WhatsApp, aí nos contatos, quem quiser participar do curso, 5 de fevereiro, beleza? E vem conhecer a arena. Se você é de São José do Rio Preto, vem aqui conhecer a Arena Airsoft, pode ter certeza que vocês vão gostar muito. Grande abraço, Brasil acima de tudo, Deus acima de todos sempre. Fui!